Isso aí, galera! Boa noite a todos que estão aí conectados conosco através do canal Educação. Você esteja conectado talvez pelo YouTube ou talvez aí através do IPTV. Sou professor Tércio Câmara, sou professor de biologia, você já sabe, tá aqui, ó, aparecendo aqui. E toda sexta-feira, a partir das 8 horas, temos um encontro marcado, eu e você, tá? Para nós trabalharmos o assunto de ciências da natureza aprofundamento. Beleza? É isso aí, galera, é isso aí. Vamos lá, então. Na nossa aula de hoje, né? Nós temos o quê aqui? Na nossa aula de hoje, nós vamos falar sobre uma coisa que é função dos pais, né? Você que é pai, você que é mãe, precisa conversar com seu filho, precisa conversar com sua filha sobre sexo na adolescência. Hoje não dá mais. Antigamente, pelo simples fato de falar, eu, ei, não fale não negócio de. Pode voltar, Dornelis, pode voltar. Não fale negócio de sexo aí, não. Não é para falar negócio de sexo aqui na minha frente, na frente da minha filha, do meu filho. Não, não fale não. Vá falar disso aí lá em sua casa. Aqui eu não quero, não. Gente, não existe isso. Não existe isso. Quanto menos você fala, mais dúvidas a pessoa tem. E eu quero tentar ajudá-los no esclarecimento dessas dúvidas, ao menos em parte do esclarecimento dessas dúvidas, na nossa aula de hoje. Vem comigo. Vamos lá. Deixa eu passar aqui, tá aí, ó. O objetivo é conhecer o máximo de informações possíveis, né, sobre o sexo, quais os riscos de não haver prevenção e as consequências biológicas e sociais. E alterno sempre nós vamos tratar sobre questõezinhas, né? Eu sempre trago para vocês cinco questões. É o tempo nosso suficiente, deixando, fazendo quatro aqui, deixando uma para casa. Sempre, tá? Então, primeiro ponto é falar sobre puberdade. Professor, peraí, por que eu tenho que falar sobre puberdade? Porque tudo começa ali, né, gente? Eu diria mais. Eu acho que muito disso começa até antes. Começa até antes. Antes, professor? É, filho. Antigamente, sim, nós tínhamos o início, né, dessa fala aí, que a maioria das famílias optava por não fazer. Os adolescentes iniciavam ali por volta de seus 15 anos, 16 anos, elas começavam, né? A conversar, né? A brincar, via ali uma mulher, a mulher via um garotinho, o garotinho tava ali, meninozinho todo bonitinho, meninazinha bonitinha, e era normal, é natural que isso aconteça. O despertar desses desejos é absolutamente natural, principalmente no período da puberdade. Hoje é que a coisa está mais cedo, né? Então, puberdade, na verdade, pessoal, ou atributo de puberi, né? Período de transição humano, compreendido ali entre a infância e a adolescência. O que que caracteriza a puberdade? Aparecimento de chamados caracteres sexuais secundários. O que que é, professor? Presença de pelos na região pubiana, a mulher tem os seios um pouquinho mais proeminente, né? Um pouquinho proeminente, vai começar a se formar. O bumbumzinho mais rechonchudozinho, né? O homem, aparecimento de pelos na região da face, dos braços, do tórax, das pernas. A mulher começa a menstruar, não é? Então, o homem começa a liberar sêmen com espermatozoide. Ou seja, gente, isso é o que vai caracterizar ali, já no finalzinho da infância, né? Pegando ali entre a infância e a adolescência, tá bom?
Então você já sabe o que é puberdade, já tem como começar a conversar a partir daí. É exatamente o que essa imagem está mostrando para você. O menino se olhando no espelho, a menina se olhando no espelho, será que meus seios estão maiores? Não é? Será que meu bumbumzinho está mais empinadinho, mais organizadinho? É. O menino procurando penugem no rosto para ver se apareceu ou não algum tipo de pelo. Será que apareceu algum tipo de pelo? Será que... Opa, esse pelo aqui devia ficar maior. Porque eu tenho certeza que a menina gosta do cara barbudo, que aí dá um sinal de que é macho, de que é isso, né? E tal. Gente, na verdade são caracteres sexuais secundários que informam para você que o seu corpo está em mudanças. E isso você precisa falar com seu filho. Ah não, professor, veja bem, olha, hoje... Esses meninos têm contato direto aí com essas informações através da internet. Não precisa eu estar perdendo meu tempo com isso, não. Vou perder meu tempo com isso, professor. Vou nada. Aí eles procuram isso na internet. Vou nada perder meu tempo com isso. Na verdade, pessoal, isso não se trata de perder tempo, muito pelo contrário. Se trata de informação, se trata de ganhar tempo, se trata de evitar situações que você não queria que acontecesse, muito menos o garoto, muito menos a garota, por conta de uma falta de uma fala balizada, ordenada, organizada, né? Então, gente, a puberdade são essas modificações biológicas, tá aqui, ó. São essas modificações biológicas naturais da idade, do período. Está mostrando que o menino está começando a se preparar para iniciar a sua idade reprodutiva, o seu período reprodutivo. Essa é a função, a puberdade é exatamente isso. Tá? Então, é óbvio que por se tratar de indivíduos de sexo diferentes, essas características vão aparecendo também de maneira diferente. Né? Também de maneira diferente. Então, essas coisas, elas são fundamentais para preparar, né, ali o adolescente, para preparar a adolescente para o período de reprodução, período reprodutivo. Pergunta ali, puberdade só inclui mudança física? Na verdade, gente, por definição, é desrespeito mesmo à mudança física. As mudanças físicas, diz respeito a isso. Puberdade diz respeito a isso. Né? Lá naquele período de transição ali, denominado de adolescência, diz respeito a isso. Tá bom? Mas, o organismo, muitas vezes, tem mudanças apenas físicas. Mas olha, por exemplo, o menino começa a mudar a voz, falar mais grosso. O menino está falando mais fininho, começa a falar mais grosso. Você está vendo que o menino está mudando a voz. Outro dia, eu estava vendo um vídeo do meu filho. Meu filho tem 17 anos de idade. E aí eu estava vendo um vídeo que ele mesmo fez esse vídeo. Quando ele tinha, não sei, acho que 13 anos, 14, não lembro isso. Não. Peraí, acho que mais ou menos isso aí. Ele tem 17, menos 5, 12, é por aí. Ele tinha entre 12 e 14 anos. Não era mais do que isso. Ele tinha entre 12 e 14 anos. E ele fez um vídeo, rapaz. E ele é pequenininho, menor do que eu, tem 1,60m. Ele era pequenininho, menor do que eu. Cresceu hoje, o menino tem 1,82m. 1,82m. Olha aí a diferença, olha o crescimento. Olha o tamanho da mudança. 1,82m. A última vez que eu fui com ele ao pediatra. Isso tem alguns meses, 3 meses, eu acho, no máximo. Acho que não tem mais do que isso, não. Presta atenção a isso. Presta atenção a isso. Rapaz, no vídeo, a voz desse menino era de uma criança. Uma voz de criança. Se você falar com ele hoje, é uma voz completamente diferente.
Quer dizer, isso é a puberdade, é normal, é típico da idade, são características que estão aparecendo. Olha aí a mulher, se olhando aí, olhando as axilas, né? Vendo se aparece pelos, tá certo? As mulheres depilam as axilas. Eu nunca depilei a minha, tem homem que depila, não tem problema nenhum, mas eu nunca depilei. Sabe por quê? Porque eu sou chato com o negócio de coceira. E se eu depilar o pelo, na hora de nascer, ele coça. E eu não gosto. Então, eu nunca depilei. Ah, Maria, professor, pode ser a floresta amazônica. Não, não cresceu não, é pequenininho. Pelinho pequenininho, sem problema. Né? Barba, se eu pudesse, eu não tinha. Nasce, eu tiro, mas eu não gosto. É chato tirar, eu não gosto. O menino aí, ó, aparecendo as penugezinhas de frango aí, parece uns pintinho rei de granja, nascendo os pelos em rei e ele achando que é barba. Grande coisa. Ah, meu amigo, o menino fica todo invocado nesse período. Todo invocado. Passa meia hora no banheiro, se olhando, verificando, será que já dá para tirar, usar a gilete, dá para usar o barbeador? Eu vou já pegar aqui o barbeador do meu pai. Outro dia, o meu filho pegou o meu barbeador. Eu olhei e disse, cadê esse aqui? Então, tá lá no outro banheiro. Ah, rapaz, mas não tô dizendo mesmo. Tá vendo? Então, essas características, elas são normais, pessoal. Normais, isso é normal aparecer. Tá? E aí a mulher vai começando a saber lidar com isso. O pai e a mãe podem chegar e dizer, filhinho, filhinha, vem cá. Deixa eu conversar com você. Estão acontecendo mudanças no seu corpo, né? Você está começando a menstruar. Qualquer momento você pode menstruar. Né? O seu filho está começando a nascer pelos no rosto. E são coisas que você vai aprendendo a lidar com isso. Não tem muita dificuldade. O que é importante conversar é sobre o sexo. Isso é importante conversar. Olha aí os sinais da puberdade. Não é? Do lado esquerdo no menino, do lado direito na menina. Olha aí. Ocorre antes dos 8 anos nas meninas e antes dos 9 anos nos meninos. É preciso procurar um médico. Às vezes começa a aparecer essas características e o indivíduo não é atenta para isso, né? Aumento dos testículos. O corpo tende a ficar com formas masculinas. Braço um pouco mais forte, ombros mais largos, é normal. Por quê? Porque o esqueleto está em fase de crescimento. É absolutamente natural que ocorra isso, tá bom? Na mulher, começa a vir a primeira menstruação, o último sinal de que o processo de puberdade se estabilizou, quer dizer, que ele ocorreu, que ele se concretizou, é a primeira menstruação, que a gente chama de menarca. Menarca é o nome dado à primeira menstruação. E a última menstruação da mulher é chamada de menopausa. Período da menopausa, a última menstruação. Tá bom? O pé do menino vão crescendo. O meu usava a minha chinela. Eu calço 38, dependendo da chinela. Rapaz, o pé desse menino cresceu tanto que um dia eu fiquei foi com vergonha de comprar a chinela dele. Eu liguei para ele, meu filho, qual é o tamanho de seu pé? Rapaz, tem que comprar uma chinela assim, aí explicou como é que ele queria. E eu fui comprar. Aí eu liguei para ele, sim, mas e o tamanho? Ele disse, é 45. 44, a cor assim, que ele disse. Eu disse, não, rapaz, deixa de brincadeira. Bora, diga logo aí, bora, que eu tô aqui comprando, bora. Aí tirei uma foto e mandei para ele. Ele disse, é essa daí. Eu disse, pô, me deu o tamanho certo. Era esse aí mesmo o tamanho. Minha gente cabia meus dois pés lá. Os dois. Rapaz, o que é isso? Mas também eu me tenho 1,82 m. Tinha. Aí o pé é grande. Bom, eis aqui o grande detalhe, eis aqui o que eu preciso realmente conversar com você. São as chamadas ISTs, antigamente chamadas de DSTs, né? Doenças sexualmente transmissíveis, é a mesma coisa. É isso aqui que eu tenho que conversar. E isso é importante. Tá? Por quê? Porque, gente, às vezes você fica pensando, meu Deus, Deus me livre da minha filha engravidar.
Deus me livre do meu filho engravidar uma menina nesse período agora. Quero nada. Meu filho precisa estudar, meu filho precisa concluir os estudos dele, iniciar a vida acadêmica. Precisa concluir, precisa entrar no mercado de trabalho. Precisa isso, precisa aquilo, precisa aquilo. Ei, eu, quando estou dando aula desse assunto, sabe qual é a dica que eu dou para a mulher? Sabe qual é a dica que eu dou para ela? Você vai já me entender. Calma. Minha querida, meu querido, engravide o mais cedo possível. Professor, pelo amor de Deus, que dica sem rumo é essa, pelo amor de Deus? Como é que o senhor é professor de biologia e diz para a pessoa engravidar o mais cedo possível? Meu querido, é exatamente porque eu sou professor de biologia que eu estou dizendo a você para engravidar o mais cedo possível. Volta para mim, Dornelles. Volta aqui. Tem uma razão de ser, filho. Eu estou pedindo para você engravidar o mais cedo possível, mas eu não estou pedindo para você terminar a aula de biologia e correr para engravidar, não. Terminar a aula da sua escola, professor, bora, termine que eu estou querendo engravidar, bora. Não, estou pedindo isso aí, não. O mais cedo possível. Se não é possível aos 18 anos, engravide aos 19. Se não é possível aos 19, engravide aos 20. O mais cedo possível. E existe uma razão para isso. Existe uma razão para isso. Quando a mulher nasce, os gametas dela estão todos formados. Significa que se uma mulher engravidar com 35 anos, aquela célula, aquele gameta dela, que foi fecundado naquele mês, tem 35 anos dentro dela. Você acha que uma mulher de 20 anos de idade, de 19 anos de idade, de 21 anos de idade, sei lá, você acha que essa mulher, uma mulher tem uma gravidez do mesmo jeito que uma mulher de 35 anos, 40? É não, gente. Não se iluda não, porque não é não. Ah, mas não sei quem meu tinha 43 anos, engravidou e acabou uma gravidez maravilhosa, sem problema nenhum. E o senhor agora está me dizendo que a mulher não pode engravidar com 40 anos de idade. Eu não estou dizendo isso, não. Eu estou dizendo que, quanto maior for a idade, maiores serão as possibilidades de complicação durante a gestação e durante o parto. É isso que eu estou dizendo. Isso não quer dizer que você não possa ter um filho de maneira absolutamente normal. Não estou dizendo isso. Mas eu estou falando sobre... Ei, eu estou falando sobre engravidar. Esse não é o maior problema. O maior problema está aqui, ó. São infecções sexualmente transmissíveis. Esse é o maior problema. Porque nós temos aí uma boa parte das infecções que são curáveis, tratáveis. Adoecer ninguém quer. Mas são tratáveis. O indivíduo pegou uma sífilis, o indivíduo pegou uma gonorreia ou blenorragia. São tratáveis. Agora, e se ele pega AIDS? Se ela pega AIDS? Hã? Se ela pega HPV e esse HPV lá na frente possa desenvolver, por exemplo, um câncer de útero, um câncer de pênis ou coisa do tipo. Hã? Gente, por favor. Nós estamos falando disso. Nós estamos em pleno século da informação. Não é razoável que um pai e uma mãe prive seus filhos de informação. Não é razoável. Gente, por favor. Não faz o menor sentido. Modo de transmissão. Olha isso aí que eu estou colocando para você aqui, ó. A maioria das infecções sexualmente transmissíveis, elas têm como forma básica de reprodução, de contágio, desculpa, não é? Obviamente, o sexo. De qualquer forma, de qualquer maneira. Sexo anal, sexo vaginal, sexo oral, não importa. Tem como forma de transmissão o sexo.
Por isso é infecção sexualmente transmissível. Mas, se você usa o preservativo, seja o preservativo masculino, seja o preservativo feminino, ou os dois, você não só está prevenindo a gravidez, que era aquilo que eu estava falando agora há pouco, como também está prevenindo qualquer infecção sexualmente transmissível. Então é importante, não deixe o preconceito causar doença. Compartilhe informações corretas com todas as pessoas. Esse é o grande detalhe. Compartilhar informações corretas com todas as pessoas. O medo, a preocupação. Eu acho que eu tenho vergonha de chegar pro meu filho, sente aqui. Bora aqui conversar. Você tem 16 anos, você tem 17 anos, você tem 18 anos. Eu sei que você tem sua namoradinha. Eu sei que as coisas podem acontecer, se é que já não aconteceram. Tá? Então eu quero ser bem claro com você aqui. O maior problema não é uma gravidez. Esta, aliás, gravidez nunca é problema. É problema sim, quando você tem toda uma vida para viver e a gravidez acaba interrompendo aquele ciclo, tornando as coisas mais difíceis. Mas onde é que gravidez é problema, rapaz? A Bíblia diz que os filhos são heranças do Senhor. Como é que pode ser problema, rapaz? Não é? Como é que pode ser problema? Ah, mas eu não estava preparado. Você não estava preparado, então não tivesse feito. Não tivesse mantido relações sexuais. Se seu pai e sua mãe não procuraram você para conversar, procure-os. Papai, mamãe, olha, eu sei que tem muita informação por aí, e a gente acha que a tecnologia pode substituir o papai e a mamãe. Mas olha, eu confio no senhor, eu confio na senhora, eu queria ouvi-los. Por favor, me oriente. Isso é o mais importante. Por quê? Porque tem muitas formas de transmissão e tem muitos tipos de doenças. E evidentemente, uma das coisas que menos você quer que aconteça é isso. Tá? Por isso, dialogar sempre foi, é e sempre será a melhor opção. Sabe, você sentar ali com sua namorada, com seu namorado, conversar, olha, veja bem, eu gosto de você, sabe, eu estou namorando com você, mas eu acho que eu não estou preparada para ter minha primeira relação sexual ainda, eu acho que eu não estou preparado, sabe, para ter a minha primeira relação sexual, então vamos fazer o seguinte, vamos amadurecer mais, vamos ter mais conhecimento sobre o assunto, vamos pegar informações, vamos conversar com os nossos pais, sabe, e pronto, sempre foi e sempre será a melhor opção. Diálogo aberto com os filhos sempre será a melhor opção. Fala sobre prevenção, cara. Sabe, a mulher tem que fazer essa prevenção, o homem tem que fazer essa prevenção. Antigamente, aquelas frases, velha, nojenta, né? Ah, meu filho é homem. Eu não tenho que me preocupar com isso. Não tem que se preocupar por quê? Hã? Não tem que se preocupar por quê? A consequência de ter um filho é pesada para os dois. Não é só para o homem, não é só para a mulher. Agora, também não vale aquela história da antiguidade, aí, uma novela só que tem aí, passando sobre isso, que é o cara, a menina engravidada, vai lá na casa do psicólogo, você vai casar com minha filha. As coisas também não funcionam assim. Por isso, para que não haja problemas nem para um lado nem para o outro, e que as coisas sejam ajustadas, conversadas, e principalmente ocorrendo a seu tempo, é que o diálogo é a melhor solução. É exatamente por isso. Conversar. Ah, mas eu estou com vergonha. Vergonha do quê, meu irmão? Não, mas eu não queria que meu pai conversasse com minha namorada. Ou então eu não queria que meu pai conversasse com meu namorado. Porque me constrange muito isso. A coisa é engraçada, né? Constrange muitas pessoas isso. Mas trair a esposa não constrange nada. Conversar com o filho sobre
relação sexual que ele possa ter com a namorada, mas trair o marido não constrange nada, né? Trair a confiança dos filhos não constrange nada. Engraçado essas coisas, né? Dois pesos e duas medidas diferentes. Como se manifestam as ISTs, gente? Das formas mais complicadas possíveis. Através de verrugas, através de ferimentos, através de coceiras, através de corrimentos, através de mau cheiro. Cara, as mais diversas possíveis. E eu te pergunto, é o que você quer? Porque qualquer menina que analise ali o seu namorado e que no momento da relação sexual observe um corrimento, observe uma alteração no pênis, não vai querer ter relações sexuais com aquela pessoa. Então, melhor é sempre prevenir. Tem aquela frase antiga, melhor é prevenir do que remediar. Não é sempre isso? É melhor. Prevenir sempre será com camisinha. Como identificar IST? Através de exames. Através do corrimento. Através do mau cheiro. Através da ferida. Através da bolha. Através da verruga. Dos sintomas e dos sinais que elas fazem aparecer no corpo do indivíduo a partir de suas manifestações. Então, sem dúvida alguma, é através disso. Através do exame que você possa dizer, estou desconfiando, que eu posso estar com problema. E eu queria saber, então, vai ao médico, cara. O médico vai saber melhor do que ninguém que tipo de doença pode ser aquilo e se ele não conseguir identificar no primeiro momento, ele faz exames. Cara, esse é um tema que eu acho muito legal. E aí, às vezes, eu me empolgo. Passei um pouquinho do horário. Sempre que eu termino, a gente faz questões, galera. Então, tá aí já a primeira na tela. Olha só. Analise as alternativas abaixo e marque o momento em que é determinado o sexo de uma criança. Qual é o momento exato? Agora vai ser do sexo masculino ou do sexo feminino. Qual é esse momento? 2 minutos e eu volto. Galera, claro que o momento óbvio em que acontece o processo de definição do sexo da criança é no momento da fecundação. Ali, ao juntar o gameta masculino com o gameta feminino, os núcleos se encontram. Se no gameta masculino tiver um cromossomo Y,
ele vai ser do sexo masculino. Se tiver um X, será do sexo feminino. Essa 2 é tranquila, eu vou fazer de maneira... Mas é facílima, né? Sabemos que uma relação sexual desprotegida pode resultar em doenças chamadas de DSTs. Baseando-se em seu conhecimento sobre o tema, marque a alternativa que não indica uma doença sexualmente transmissível. Gente, que não indica uma doença sexualmente transmissível. Que não indica. Não é que indica, não, tá? 2 minutinhos e eu volto. Até já. Olha só como é, aí é questãozinha tranquila essa daí, né, gente? Que não é uma doença sexualmente transmissível, é hepatite, gente. Hepatite não é sexualmente transmissível, tá? Aí todas as outras são AIDS, sífilis, gonorreia, condiloma acuminado, né? Mas hepatite, hepatite A, de jeito nenhum. Não é fácil essa daí? Essa é tranquila demais. É cada dia mais comum que jovens iniciem sua vida sexual de maneira precoce. Infelizmente, muitas dessas pessoas têm sua primeira relação sem possuir informações básicas a respeito de seu corpo e dos riscos do sexo sem proteção. A contracepção, por exemplo, é um assunto sério que merece destaque. Analise as alternativas a seguir e marque o único método que garante proteção contra gravidez e contra doenças sexualmente transmissíveis. É fácil isso daí. Só tem um que garante isso. Ao mesmo tempo, né? 2 minutos e eu volto. Até já.
Beleza. Então tá aí, gente. Pessoal, só tem um mesmo, né? Só tem um que é capaz de prevenir. Ao mesmo tempo, o que ele está perguntando? Ao mesmo tempo, né? Então, ao mesmo tempo, letra B de bola, camisinha, não é? Camisinha é a única que consegue prevenir contra doenças sexualmente transmissíveis e gravidez. Beleza? Vamos para a penúltima de hoje? Vamos lá. A penúltima de hoje diz assim, marque a opção em que o método contraceptivo está corretamente associado ao seu mecanismo de ação. Quer dizer, o método contraceptivo associado à forma de ação dele, tá bom? 2 minutos e eu volto. Até já. Muito bem, galerinha, tá aí, ó. O que está corretamente associado é a vasectomia, que impede que os espermatozoides sejam expelidos na ejaculação. Como não? Mas, professor, tem sêmen. Sêmen é uma coisa, espermatozoide é outra. Se não tem espermatozoide, pode ter sêmen, mas não tem fecundação. Beleza? Essa questão de número 5 não é para você me dar gabarito, é para copiar. Só vou te dar 1 minuto, porque isso é rápido. Não precisa de gabarito, precisa analisar. No retorno, eu finalizo nossa aula de hoje. Até já. Meus queridos, infelizmente, o nosso tempo encerrou. Chegou a hora de cantar aquela música, não posso ficar nem mais 1 minuto com você. Não é porque eu não queira, não.
Sinto muito amor, mas não pode ser. Moro em Jaçanã. Se eu perder esse trem, que sai agora às 11 horas. Filhinhos, só amanhã de manhã. E no nosso caso, quarta-feira estamos de volta. Até lá.